Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno Hábito do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25, na NET das organizações Armandinho Melo. Muito obrigado a você pelo seu grande carinho de todas as manhãs, juntinhos, eu e você, você e eu, aqui das 10h15 até ao meio-dia, com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã, ou a qualquer momento viram manchetes aqui no Fenômeno Uma Vez do Povo. Hoje, quinta-feira, dia 12 de março de 2015, e vamos agora então às manchetes de hoje aqui do Fenômeno Uma Vez do Povo. Estudantes denunciam quilos de comida são desperdiçados todos os dias no IFAL Maceió. Vamos falar sobre isso também. Nova lei que proíbe paredões de som em Maceió gera polêmica. Parte da população aprova a novidade, mas os usuários dos paredões afirmam que a atividade é um hobby e não pode ser proibida. E a polêmica continua. Nós vamos saber detalhes hoje aqui no Fenômeno A Vez do Povo. Nossa equipe de reportagem flagrou agora há pouco uma fila, gente, quilométrica na Secretaria de Educação aqui de Maceió. Os pais dos alunos, inclusive muitos deficientes, aguardam para conseguir a matrícula de seus filhos. Vamos saber também detalhes daqui a pouquinho, direto da CEMED. E hoje nós vamos receber no estúdio o ex-deputado estadual e o atual secretário do Serviço de Engenharia do Estado, meu amigo Judson Cabral, que vai estar com a gente aqui conversando sobre todos os detalhes daqui a pouquinho aqui no Fenômeno A Vez do Povo. Com essas manchetes e muito mais, o Fenômeno A Vez do Povo está no ar. Pois é, estamos começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET. Hoje, dia 12 de março de 2015, quinta-feira, não é? Para você se programar aí. E o anãozinho coloca a hora, anãozinho, para a dona de casa, sempre antenada com a gente aqui. Ela quer saber a hora, 10 horas e 28 minutos. E deixa eu aproveitar para mandar também abraço. Eu acabei esquecendo de mandar abraços ontem para os nossos telespectadores que sempre nos assistem. Deixa eu mandar aqui abraços para dona Maria Pedro. Tá? Ela é do Frios, lá de um grande supermercado aqui, do Palato, né? Não tem problema nenhum. No Palato aqui, ela que quando você pede 200 gramas de presunto, de queijo, ela que atende com muita alegria, com muita satisfação, assiste a gente também e pediu para a gente mandar um abraço aqui. E também a dona Rita, né? Lá na Levada, ela que é mãe da dona Lourdes, que também trabalha no Frios, lá do Palato, né? Então, a dona Lourdes é fã incondicional, disse, manda um beijo pro meu bonequinho de neve. Foi assim que ela disse que me chamava. Muito bem. Um abraço também para a dona Verônica e a dona Liege, né? Miranda, dona Verônica e a dona Liege. Dona Liege é a mãe da dona Verônica também, diz que é fã incondicional aqui do nosso programa. Obrigado pelo carinho de suas palavras, viu, dona Liege. Ela é lá da Ponta da Terra, também assiste a gente aqui no Fenômeno A Vez do Povo. Muito obrigado mesmo pelo carinho de todos vocês que a gente encontra nas ruas. E esse abraço, esse carinho não tem preço, tá? Isso nos dá e nos move cada vez mais para fazermos sempre o melhor trabalho para vocês aí do outro lado da telinha, tá bom? E olha, você pode participar ao vivo com o nosso programa aqui, tá bom? Você pode entrar em contato pelo WhatsApp com a nossa produção que está prontinha para te atender. Porlane Santos, Morena Melo, Laira Santa Rosa e toda a nossa equipe, Volney Malta como diretor de jornalismo, todos estão prontos para te atender no 8107-9872. Tá aqui o telefone prontinho aqui na sua telinha para você ligar e participar com a gente, tá bom? Se você preferir, você pode ligar no 3377-9097, que é o telefone do povo. Você liga agora, participa agora, entra no ar ao vivo com a gente, interage com a gente do jeito que você quiser também. Se você quiser falar diretamente comigo, você vai ligar, fale com o Wilson no 8122-9065, que é o telefone que você fala direto comigo. Mande suas mensagens, informações. Aliás, um abraço à dona Cristina, que mandou uma mensagem linda ontem, me fez bastante, me emocionei bastante. Linda a sua mensagem, dona Cristina, e continuo dizendo que essa missão é uma missão divina mesmo, sabe? Para a gente tentar fazer a ponte, de poder fazer a melhor maneira possível para que vocês se prendam aí do outro lado da telinha. E ela disse que não sai de casa sem antes assistir aqui ao programa, não é? Da NET aqui. Ou ela disse que quando sai, leva também um aplicativo que o filho baixou, inclusive, no celular dela. Ela vai para o médico, fica ali assistindo e se chegar no lugar e tiver a NET, ela pede
para colocar lá. Então, dona Cristina, um beijo para a senhora, muito obrigado. E são essas palavras de carinho, não por vaidade, mas é uma forma da gente perceber que o nosso trabalho está sendo reconhecido, estamos fazendo a coisa certa, que é o que a gente sempre foi o meu propósito desde muito tempo, né? Muito bem. E olha, só também lembrando que você pode entrar em contato conosco, chamado Repórter Cidadão. Ontem o seu Alberto Costa, conversou comigo, disse que ficou encantado com a matéria do seu Gabriel Santana, né, mostrando aqui os detalhes. E ele me perguntava como é que pode fazer para participar, porque às vezes ele está no trânsito e quer mostrar os detalhes aqui para a gente. E eu disse, é muito fácil. Olha, é fácil, Antônio, facinho. É só o senhor, por exemplo, o senhor vai baixar um aplicativo no seu celular ou no seu computador, o Skype, como está aqui, e vai digitar TV Mar. Digitou TV Mar, você já está em contato conosco. Assim que o senhor acionar, nossa equipe rapidamente aqui avisa que nós temos aqui imagem de telespectador, que vai ser o Repórter Cidadão, e ele disse que quer ser o Repórter Cidadão, e você pode ser também, entrando com imagem, com som, falando ao vivo conosco, interagindo de onde você estiver e mostrando também o problema, a situação, a coisa inusitada que esteja acontecendo aí no seu bairro, na sua rua, na sua comunidade, tá bom? Então é muito fácil, é mais uma ferramenta que você entra em contato conosco, tá bom? Isso tudo é porque você sabe que esse programa é feito para vocês, por vocês e com vocês. Participe, tá bom? A gente fica muito feliz de ter essa companhia todas as manhãs com vocês. E, gente, olha, infelizmente, hoje, nós começamos nosso programa mostrando um verdadeiro absurdo. Que, aliás, pelo que a matéria vai falar aqui, eu já falei sobre isso durante muitos anos. Tanto é que tem um projeto de lei, inclusive, de minha autoria, sobre redistribuição de alimentos, justamente para acabar de vez com essa coisa terrível num país onde muitas pessoas morrem de fome e os alimentos são desperdiçados, literalmente jogados no lixo, né? Enquanto muitos alunos ficam com fome no Instituto Federal de Alagoas, o IFAL, quilos de alimentos não desperdiçados diariamente, né? Aliás, são desperdiçados, é que eu quero tanto que não desperdice, que enfim, são desperdiçados diariamente. De acordo com os estudantes que preferiram não se identificar, né? Olha as imagens que nós recebemos aí dos estudantes. Todos os dias após o jantar, as cozinheiras despejam os alimentos no lixo, gente, no lixo. Esse é o projeto que eu tinha, que eu tenho, inclusive, que está em discussão na Câmara, para que a gente possa pegar, não é o resto da comida que a pessoa comeu, não. Por exemplo, você faz um quilo de alimento, um quilo de arroz, por exemplo, só usou 800 gramas, os 200 vai para o lixo? Os 200 estão limpos, ficaram na panela. Então, esses 200 gramas devem se juntar, olha lá, e joga tudo no lixo, gente, com tanta gente passando fome. De acordo com os alunos, eles precisam se inscrever no portal da instituição para ter acesso ao programa de alimentação. Após a avaliação dos dados, 1.720 senhas são distribuídas entre os campos de Maceió, Marechal Deodoro e também Satuba. Ainda de acordo com os estudantes, para a capital são distribuídas 200 senhas para o jantar, mas o número não corresponde, inclusive, à necessidade dos alunos. Muitos, principalmente os que vêm do interior, ficam sem se alimentar porque não conseguem pegar as fichas que são distribuídas apenas das 17 às 19 horas. Sobre a denúncia, a diretora do campus, Maceió, falou que vai investigar a situação, que vai analisar para ver ali. Coloca as imagens novamente, por favor, diretor, para a gente analisar com mais detalhe. Para a gente saber se é o resto, não é o resto do prato das pessoas, não é? Porque ali tudo bem, o que você comeu, você não vai poder reaproveitar o resto da comida no seu prato. Mas o que foi feito e está na panela, está limpo. Vamos ver lá. Bom, mas estão jogando ali no lixo, mas a gente não consegue... realmente é o que estava... É o que estava na bandeja, gente, ó. Joga no lixo, ó. Caramba, joga no lixo o que está na bandeja limpo, não é? Olha lá. Realmente, agora está entendido. Não é? Não são dos pratos, tá vendo? Olha lá, olha a bandeja lá. Joga fora, entendeu? É o que sobrou do que foi feito do alimento. Essa aqui é a verdade. Você vê que o aluno está ali numa mesinha, disfarçando, ó, e vendo as funcionárias jogando todas as bandejas com os alimentos num saco de lixo, ó. Tudo, ó. Enfim. Pois é, desperdício total lá no IFAL diariamente. Aí a diretora do campus de Maceió falou que vai investigar a situação e a gente espera que seja feita alguma coisa. E é por isso que eu fiz o projeto de lei sobre a redistribuição de alimentos. Isso seja no mercado público, isso seja em lanchonetes, em qualquer que seja o lugar. O que tem de gente que passa fome, olha que absurdo, num país rico como esse,
país rico mesmo, porque você está vendo aí a sangria que tem acontecido, o país continua sobrevivendo, só Deus sabe como, mas continua, né? Além de ser super fértil, tudo que você planta dá, né? Então nós temos uma quantidade de alimentos considerável, porém, mal distribuída, né? Quer dizer, às vezes em alguns supermercados, você tem o privilégio de escolher aquela fruta ou aquele hortifruti, enfim, que você acha mais bonito, que está melhor para você. Você tem esse privilégio. Então você vai lá, escolhe o melhor e guarda. Porém, aquele hortifruti lá está tranquilíssimo, não está podre não, está bom. Mas como alguém foi pegar e de repente ele caiu e ficou machucado, consequentemente, como a pessoa tem o privilégio de escolher o melhor, ele vai ser descartado. A pessoa sempre que procurar que olhar para ele, que olhar que ele está amassadinho, deixa ele num canto, deixa ele num canto. No final do dia, não só esse, mas muitos outros estarão ali sendo desperdiçados, ao invés de ser doados para instituições, né, ou fazer o verdadeiro sopão, soprobem, enfim, a instituição que for credenciada e que seja feita aí, e no projeto eu peço que inclusive um carro seja, que seja feito essa busca em todos os locais, recolhendo essa parte de alimentação, para a gente poder alimentar os moradores de rua, para a gente poder alimentar algumas instituições onde pessoas têm dificuldades de alimentar, como a Casa de Ranquines e muito mais aí. Enfim, é um projeto muito importante. Foi até considerado na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara como inconstitucional, e eu solicitei que fosse até o plenário e que no plenário os vereadores votassem contra ou a favor para que ele seguisse sua tramitação, porque são mais de 40 toneladas que são desperdiçadas de alimentos no país inteiro, e aqui não é diferente. Isso daria para alimentar 19 milhões de pessoas diariamente. Imagine, comida jogada fora, com tanta gente desesperada para comer. Terrível, é, né? Um crime. Espero que o projeto dê andamento e os colegas entendam a sensibilidade, não é? Não é porque o projeto é meu, não interessa se é meu, se não é, não faço nem questão disso. O que eu quero é que o projeto dê andamento para que ele possa beneficiar as pessoas que precisam. Essa aqui é a verdade. Muito bem. Olha, gente, morreu no final da tarde de ontem aquele garotinho de 3 anos, vocês lembram, nós demos aqui no programa na semana passada, que havia sido espancado pelo tio, né? Um tio de 16 anos que tinha problemas mentais, não é? Ele dormia com o irmão no começo do mês na cidade lá de Palmeira dos Índios. Isso aconteceu lá no Agreste Alagoano. O menino estava internado desde o dia do crime na unidade pediátrica de tratamento intensivo do HGE, com lesões graves na cabeça, traumatismo craniano gravíssimo, né? O suspeito, Fabiano Paz da Costa, também morreu linchado pela população após a população perceber que ele teria espancado num surto, né? As duas crianças, não é? A mãe dos dois meninos está, inclusive, no presídio de Santa Luzia, e a polícia acredita que ela abandonou os filhos em casa. Vocês lembram disso? Ela saiu com a mãe para ir para uma cavalhada, uma cavalgada, sei lá o que foi, enfim, e deixou o irmão de 16 anos com problemas mentais, para que absurdo, dando a ele R$5 para que ele tomasse conta de duas crianças, uma de 1 ano e uma de 3 anos. A de 1 ano, aí ele teve um surto, pegou um cabo de vassoura, um pedaço de madeira, e os dois meninos dormindo na cama, e ele acabou espancando, né, com muita violência as duas crianças. A de 1 ano, infelizmente, não resistiu ao ferimento e morreu no local. O de 3 anos saiu agonizando, mas foi socorrido. Lutou pela vida essas 2 semanas, mas infelizmente ontem ele não resistiu e morreu. Uma pena, né? Um anjinho, mais um anjinho que se vai por conta da violência. E o agressor, esse de 16 anos, também morreu, porque após sair de casa com a faca na mão, a população, percebendo a ação truculenta e terrível e bárbara que ele fez com as duas crianças, se revoltaram e o espancaram até a morte. Ele ainda chegou a ser socorrido com vida, mas infelizmente também não resistiu e agora vai prestar contas, né? Se é que a gente tem essa vida aqui e não acaba aqui, e a gente vai para outro plano, ele agora vai encontrar com as duas crianças, né, e vai prestar contas com o nosso grande mestre lá em cima, né? Se é que ele vai lá para cima, né? Se é que não vai lá para baixo. As crianças são os anjinhos, já estão com certeza no lado de Deus. Ele talvez passe pelo julgamento para saber se vai prestar contas com a besteira que fez, né, e a atrocidade, ou se vai ficar com o capeta. Enfim. Ai, ai, quando fala criança, a gente, né, mexe bastante com a gente. Olha, uma mulher suspeita de tráfico de drogas foi presa na noite de ontem, lá no bairro do Jacintinho. Tatiana Maria dos Santos Oliveira, de 20 anos, estava com 180 pedras de crack.
ela foi detida após uma denúncia anônima e, segundo o CIODES, com ela foram apreendidas 180 pedras de crack, uma pequena quantidade de maconha, uma motocicleta, 3 celulares e uma quantia em dinheiro. Tatiana foi levada até a central de flagrantes e foi autuada por tráfico de entorpecentes. Vejam a quantidade de mulheres que estão sendo hoje presas, não é, e comandando o tráfico de drogas. Em uma reportagem a nível nacional, uma mulher belíssima, muito bonita ela, né, que inclusive postava nas redes sociais fotos bastante sensuais, e ela realmente muito bonita, uma morena muito bonita mesmo, né, bastante convidativa, digamos assim, enfim, para nós homens, enfim. Porém, era uma traficante bastante truculenta e perigosa, não é? A polícia acabou fazendo uma ponte, ela foi presa, inclusive, numa comunidade, se não me falha a memória, de São Paulo, Rio de Janeiro, não me lembro agora rapidamente, enfim, e foi presa e ela comandava uma quadrilha, inclusive dizia, bom, vamos fazer uma farra aqui para a gente matar a polícia, uma mulher. E você olhando rapidamente para ela, aquele estilo angelical, bonita, você jamais imagina que por trás daquela beleza toda existe um monstro. Exatamente, diretor. A pessoa se apaixona e é aí onde ela acaba trazendo as pessoas. Era assim que ela fazia mesmo, exatamente, diretor. Ela sensualizava, né? O ser humano, o homem, é tolão, né? Nada como uma boa mini saia e tal, para a gente bestão ir lá, ela está afim de mim, não é? Enfim, e lá ela aprontava e consumiam drogas, vendia, era uma grande traficante que acabou sendo presa pela polícia. Isso só para dar um exemplo a vocês de como estão aí as nossas mulheres. Infelizmente, no mês que é inclusive homenageada a todas as mulheres, não foi dia 8 de março, mas o mês de março é considerado como o mês das mulheres, né? Então todos os dias, mas é um mês símbolo, né? Por conta do dia 8 de março, mas a gente tem visto que realmente as mulheres têm aparecido bastante aí, né, corriqueiramente, com algumas coisas terríveis em relação ao crime, principalmente ao tráfico de drogas. Uma pena. Olha, a Câmara Municipal de Maceió aprovou uma lei que proíbe os paredões de som. Vocês conhecem aqueles paredões? Aqueles carros que eu acho fantástico, acho belíssimo, acho lindo, acho que é um hobby maravilhoso, como um hobby como outro qualquer, né? Como quem gosta de tunar o carro, como quem gosta de ter o seu sonzão, como quem gosta de aeromodelismo, tudo é um hobby. Eu concordo que o hobby é fantástico, tá? O problema é a maneira como é utilizado esse som, onde é utilizado. Porque por ele ter uma potência muito grande, você imagina você morar vizinho uma pessoa que bota um carro desse todos os dias para tocar na sua casa, sem você poder dormir, sem seu filho poder descansar direito, você sem poder ouvir a televisão, sem poder atender um telefone. Então imagine, essa é que é a polêmica, tá? E essa polêmica lei agradou a muitos, mas também desagradou justamente a alguns que têm os chamados paredões como hobby. O Viderlan Araújo foi ontem até a Câmara Municipal de Maceió, conversou com o propositor, inclusive, da matéria, e toda a Câmara, inclusive, foi a favor disso, que é o vereador Galba Neto. Conversou com ele, nós vamos saber os detalhes agora, que a matéria do Viderlan se acompanha comigo aqui agora. Vamos ver. Hobby para muitos, mas o uso de equipamentos de som de grande porte em veículos automotores está proibido em Maceió. A medida foi adotada através de um projeto de lei de número 6.516, que tem como autor o vereador Galba Novaes Neto, e foi aprovado pela Câmara Municipal de Maceió no início do mês. O que nos motivou a criação do projeto de lei foi justamente a demanda que apareceu de uma forma quase que diária aqui na nossa casa, né? Dentro das nossas discussões, existia sempre um grupo que trazia esse tipo de temática, e isso foi amadurecendo a tal ponto de nós tentarmos propor um projeto de lei que o nosso contentamento foi justamente por conta dessa aprovação. Depois de muita luta, uma proposta amadurecida desde junho de 2013, né, discutida amplamente na casa, passada por todas as comissões, enfim, superou todas as etapas que deveria ser superada, e nós tivemos a felicidade de ter a aprovação dessa lei. Acho que é um ganho sem precedentes para a população de Maceió, vai trazer a tentativa de uma harmonização maior nesse convívio social, acho muito importante. Isso estava trazendo uma série de demandas, né? Nós tivemos a oportunidade, inclusive, de conversar com o secretário de Defesa Social do Estado, e ele colocava da demanda, principalmente no grande crescimento dessa demanda nos finais de semana, né? Cerca de 2.800 reclamações envolvendo esse tipo de equipamento, o mau uso desse equipamento, e a gente vem tentar dar uma resposta justamente a essa questão que foi colocada
colocada para a nossa população. Todas as vezes que nós participamos de vários programas, nas rádios, nas TVs, enfim, as enquetes que são levantadas nas redes sociais, a aprovação é quase que unânime. Né? Logicamente, existem as pessoas, os adeptos, os apaixonados que têm esse tipo de equipamento como um hobby. Inclusive, já proporam algumas situações que a gente está analisando, propuseram algumas situações que nós estamos analisando. A gente tem alguns momentos que vamos acontecer, algumas reuniões, a gente vai tentar amadurecer essa situação para também tentar achar uma solução para que eles possam curtir esse tipo de equipamento, enfim. Mas acredito que dentro do que está regulamentado por lei, essa questão do mau uso, principalmente nas áreas públicas de Maceió, hoje está impedido. Com a proibição, o indivíduo flagrado corre o risco de ter o equipamento apreendido, além de uma multa que será aplicada para o proprietário do veículo. O episódio ganhou uma enorme repercussão. Nossa reportagem teve acesso a imagens de uma mobilização de proprietários de som automotivo de grande porte, que ocorreu na última segunda-feira pelas principais ruas e avenidas de Maceió. Para ter um veículo adaptado, só a imaginação não é o bastante. É preciso ter muita ousadia para investir financeiramente na montagem. Equipamentos de alta tecnologia são essenciais para fazer o paredão ganhar qualidade. Anderson Avelino é proprietário deste veículo. Gastou cerca de R$ 25 mil reais em equipamentos e fez várias alterações para utilizar o automóvel só nos momentos de lazer. Fiz um investimento muito alto. Aí é um som que eu tenho só por paixão mesmo. Não é para aluguel, não é para nada, só por paixão. E o investimento aí foi altíssimo. Dá para comprar quantos carros aí com um investimento desse, rapaz? Rapaz, já para comprar um carrinho popular. Né? Carrinho popular dá para comprar. Paixão, só isso. Hobby, né? A gente tem esse hobby, é como qualquer um outro, né? Tem gente que é por velocidade, a gente é por som. É curtir uma festa com o som da gente. E você comprou um carro para poder livrar aquele particular mesmo, né? Deixar esse daí só pro som. Isso mesmo, isso mesmo. Comprei esse carro porque no meu tava esculhambando muito. Então eu comprei um carro mais fraquinho para só botar o som. Foi tudo bem projetado, né? A gente tirou toda a parte de dentro, estofamento, banco, essas coisas. Tirou tudo para caber, só colocar caixa, adaptou DVD nas portas. Fez um projeto aí bem legal. Dene de Costa participou da ação dos donos de paredão no início da semana. Critica a postura dos vereadores pela aprovação da lei e pede que um local seja destinado para os donos de paredões. Olha, eu particularmente eu acho que a gente está sendo tratado como podemos dizer assim, contraventores da lei, porque não existe isso, a gente ter uma paixão, um hobby, ser proibido do nada, assim, somente por uma lei, porque ele acha que não é certo, porque ele acha que isso tem que ser tido como um crime, coisa que a gente está sendo tratado assim, né? A sugestão não só minha, mas como de todo mundo que gosta do som automotivo e da federação também, que nós temos uma federação aí, certo? Que está sendo criada, está sendo levada à frente a ideia, justamente para ajudar na regulamentação do som automotivo, é o espaço de Jaraguá. Um espaço que hoje está lá abandonado, que no próprio carnaval mesmo, nem a prefeitura utilizou o espaço. E a gente está querendo um espaço e eles não estão querendo ceder para a gente no momento, até agora não chegaram, até agora dando a permissão para a gente utilizar o espaço. Há 22 anos no mercado, o proprietário dessa loja de som automotivo reconhece que a decisão vai afetar nas vendas de sua empresa. Eu tenho clientes aqui de 50, 60 anos, evangélico, no caso aqui, o meu senhor aqui é um senhor evangélico, tem um som bom no carro, nem por isso ele anda ligando ou incomodando as pessoas, os vizinhos. Eu não faço questão de montar um som pro cara que ele vai estar por aí fazendo arruaça, para as pessoas perguntar, montou em tal canto. Ah, então a loja deve ser de um desordeiro também. Não, a gente não faz essa questão. Até onde vai o direito de ir e vir das pessoas? Eu acho que o meu direito, ele termina onde começa o seu. Né? A gente tem que ter essa... infelizmente, a gente não tem a educação suficiente da nossa população na sua plenitude para que a gente venha a ter esse respeito no limite do nosso próximo, no limite do outro. Mas a gente vem tentando, de alguma forma, regulamentar isso através da nossa função como parlamentar e acredito que a resposta foi positiva. A aprovação da população, ela já coloca tudo isso. Muito bem, deixa eu explicar para vocês, eu ouvi os dois lados, tenho acompanhado essa discussão, entendeu? Entendo perfeitamente, o vereador Galba Neto, em várias situações, conversamos juntos sobre isso, era uma demanda da população. Pra vocês terem ideia, numa ocorrência de final de semana, 2.800 ocorrências
pedidas pela população para que a polícia vá até lá para poder tentar amenizar a confusão é por conta de som alto. Não estou dizendo que com isso são as pessoas que têm os paredões de som, não é isso. Pode ser o cara que tem um som em casa também. Uma pessoa que tem um som em casa e mete o som topadão, esse também está infringindo a lei. Não é só porque quem tem um hobby. Claro que quem tem um som com a potência maior, consequentemente, se botar na potência que ele gosta, né? Por exemplo, um som desse aí, eu acho fantástico. Eu sou apaixonado por som, acho maravilhoso. Bom, você ouvir um som que você gosta, com equipamentos, tecnologia, é fantástico. Agora, a lei, o projeto de lei, eu fiz questão de ler, tá, e ficar ciente para explicar para vocês que são dessa associação, que tem o seu hobby, continuem utilizando o seu som. Continuem, inclusive, botando e montando seus sons aí, como o proprietário daquela equipadora também disse, não, tem um rapaz que é evangélico, um senhor aqui e tal, mas ele não anda aumentando o som. Exatamente por isso que ele nunca vai ser punido. Eu posso ter um caminhão de som e nunca ser punido. Por quê? Porque eu estou dentro das regras. Por exemplo, eu sei que numa rua eu não posso, depois no final de semana, estar com os amigos brincando, como o meu som é potente, eu vou lá e e boto um som alto, porque eu atrapalho aquelas pessoas que querem descansar, que querem ouvir o seu sonzinho mais moderado. O que eu quero que vocês entendam é que o projeto de lei, em nenhum momento, ele proíbe que se façam as montagens do som ou que apreenda o som. Por exemplo, esse carro estiver passando na rua, a polícia vai lá e prende. Não é assim não, gente. Só apreende os sons e os equipamentos que estiverem infringindo a lei. O que é infringindo a lei? Acima do som permitido para aquela localização e a população ligando, dizendo que está reclamando que o som está acima do permitido. Aí sim, eles serão apreendidos. Tá bom? E pode ser qualquer som, pode ser o seu som de casa, um Sony que você tem em casa, um 3 em 1 que você tem em casa. Se você topar o som e o vizinho reclamar, o som é apreendido também, não é só para quem tem hobby e tal. Outra coisa, eu recebi algumas informações de que esse hobby, inclusive, são mais de 20 mil associados. Maravilha, eu acho ótimo isso, e eles reivindicam aí, e isso não é culpa da Câmara de Vereadores, não é a Câmara de Vereadores que vai decidir onde vai ficar o som para vocês colocarem, não é nada disso. Outra coisa, vou dar uma sugestão aqui, se tem 20 mil associados, vamos fazer uma conta rápida, você tem 20 mil associados, cobra aí o presidente dessa associação dos que tem o hobby de sons, né? Enfim, cobra R$50, porque gastam às vezes 20 mil, 15 mil, 30 mil, então são pessoas que têm condições, graças a Deus, ótimo, maravilha. 20 mil associados, cobra R$50 de cada associado, sabe quanto é que vocês vão ter? R$1 milhão. Com esse R$1 milhão, vocês compram uma área afastada aqui, ou enfim, uma área imensa, grande, não é? E nessa área, vocês vão poder fazer o que vocês quiserem. Vão poder, inclusive, cobrar para quem quiser assistir aí o campeonato de disputa de som, não é? Quer dizer, vai ser um local de vocês, sem ninguém perturbar, sem precisar estar mendigando aí espaços para o poder público, e vocês vão ter a sua área do jeito que vocês querem, para colocar o som do jeito que vocês imaginam e do jeito que vocês gostam, que é muito legal. E quem curtiu o somzão, já sabe que naquela área ali vai curtir o som. E isso é maravilhoso. Uma dica fácil, simples, em que vocês, associados, podem resolver sem precisar de ninguém. Façam as contas, se existem 20 mil associados mesmo, cobra R$50 de cada um, tá? R$50. E aí vai ter esse montante de R$1 milhão. Com R$1 milhão, escolha uma área aí, que tem muitas áreas ainda aí dando sopa por aqui nas capital, ou até próximo aqui, interior próximo, Marechal Deodoro, enfim, um local mais tranquilo, mais deserto, que não perturbe ninguém, faz ali com toda a estrutura, e vocês podem fazer isso até todo final de semana, do que ter que estar precisando pedir à prefeitura que ceda um pedaço, ao Estado que consiga ali um pedaço, à SMTT que consiga, à SMCCU, à fulana, ao projeto de lei, enfim, é isso, eu estou dando aqui uma dica para que vocês consigam utilizar aí o seu hobby e continuar, não é? Seguindo aí o seu hobby tranquilamente. Respeito e respeitamos todos, não só eu, mas como o vereador Galba Neto, como o presidente da casa que promulgou o projeto de lei. E a casa toda foi a favor, a casa toda. Por quê? Porque a demanda da população, a população cobrava isso, dizia que os sons eram insuportáveis. Claro que não são todos que fazem isso, mas tem pessoas mal educadas que aproveitam no final de semana e quando toma todas, bota um som violento e não há cristão que consiga ficar próximo daquela região, seja num restaurante, seja num barzinho, enfim. Então, o que está a lei apenas regulamenta,
tá? Ela em nenhum momento diz que quem tem um som daquele vai ser preso, vai ser bandido. Nada disso, não tem nada disso. Você pode passar com o seu som ouvindo tranquilamente, permitidamente, numa manhã, numa praia, pode tranquilamente passar com o seu sonzinho. Você não pode é exagerar, porque o seu limite acaba quando começa o do outro. Tá bom? Tá dada a dica então para vocês aí, e o projeto é louvável, porque toda a população, inclusive, cobrava isso, tá bom? Mas aí tá dada a dica para vocês, uma dica legal para que vocês tenham o seu espaço sem precisar de ninguém e que possam, inclusive, quem gostar, frequentar o local e vocês possam cada vez mais aí apresentar equipamentos cada vez mais modernos, com sons cada vez mais potentes e mais interessantes. Isso todo mundo sabe e a gente respeita, tá bom? Vamos pro intervalo comercial, a gente volta já, não sai daí. Você já esperou demais para viver bem? Aproveite o melhor da vida no Residência Waterfront. Estrutura completa e pronta para morar, à beira-mar da Praia de Ipioca. Apartamentos totalmente mobiliados, com utensílios de alto padrão, acabamento primoroso e até 100 meses para pagar. Residência Waterfront. Descubra que o topo fica ao nível do mar. Vendas Zampieri. 2121-6000. Nos preparamos com excelência. Cuidamos de cada detalhe. Trabalhamos duro. Nos especializamos em fazer o bem. E isso nos trouxe reconhecimento. A Santa Casa foi eleita uma das 4 melhores empresas de saúde do Brasil pela revista Isto é Dinheiro, em 4 categorias. E é a primeira em sustentabilidade financeira. Santa Casa de Maceió. Fazer o bem transforma vidas. Fazer bem feito traz reconhecimento. Responsável técnico Dr. Arthur Gomes Neto, CRMAR 2506. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o App Vida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração em 24 horas. App Vida, saúde para você crescer mais. Você quer ver Maceió crescer e ficar cada vez melhor? A Câmara Municipal também. E por isso aprova leis para você, cidadão. Uso de faixas refletivas por motoristas prestadores de serviços de entrega. Instalação de semáforos alimentados por energia solar. Retirada de veículos abandonados nas vias públicas de Maceió. Conhecer as leis é garantir os seus direitos e deveres. Acesse, dialogue, colabore. Câmara Municipal de Maceió. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno Uma Vez do Povo aqui pela sua TV Marca, canal 25, na NET das organizações Arnon de Mello. Olha, eu tenho recebido aqui, dessa polêmica do projeto, várias pessoas ligando, dando os parabéns pela maneira como eu ilustrei aqui e fiz os comentários. Na verdade, nada mais fiz do que explicar qual é o conteúdo do projeto, tá? E algumas pessoas, aqui, por exemplo, o Alcino, vê que eu estou precisando de óculos, viu, deputado, daqui a pouquinho. O Alcino diz o seguinte, Alcino diz assim, Wilson, vou tentar enxergar aqui agora, tá difícil, mas tudo bem. Ele diz assim, Wilson, parabéns pela maneira como você colocou e a sugestão de que cada um pudesse dar um pouquinho para comprar uma área. O poder público não pode arcar com um hobby particular. Um abraço, parabéns pelo programa. Enfim, nosso Alcino, na verdade, é uma sugestão que eu dei porque eu ouvi algumas entrevistas que o presidente do que representa a categoria, né, dos hobbies, de quem tem os paredões, seus sons e tal, que ele disse que tinha em torno de 20 mil associados.
Aí eu fiz um cálculo rápido, 20 mil associados, se você cobrar 50 reais de cada um, e são pessoas que têm condições, que investem 20, 30 mil num som, 50 mil reais daria 1 milhão de reais, eles teriam para investir numa área, compraria uma área e não ficaria mais mendigando o poder público para estar dando uma área aqui, uma área ali, tá? Eles teriam seu local próprio e até lucrariam com isso, porque a população que gosta, tem muita gente que gosta mesmo de som e curte isso, iria para lá, cobraria um valor significativo, né? Colocaria alguns lugarzinhos para as pessoas poderem tomar ali um refrigerante, um negócio, uma cerveja, enfim, brincando ali e tal, e ouvindo o som e ouvindo as disputas, né? Promoveria as competições no local já certo, todo mundo já saberia e podia fazer isso todo final de semana. Então, seu Alcino, obrigado pelo carinho, obrigado às pessoas também que estão ligadinhas aqui no programa, tá bom? Obrigado mesmo aí pelo carinho da audiência, das pessoas que estão parabenizando aqui o nosso comentário, mas é nada mais do que justo que ser sensato, né? Enfim. Olha, uma fiscalização, gente, de combate à poluição visual realizada por agentes da SMCCU resultou na apreensão de mais de 100 placas e faixas de propagandas colocadas de forma irregular em postes e árvores. Essa operação ocorreu na noite dessa última quarta-feira, no bairro aqui da Ponta Verde. Todo o material foi levado para a sede da SMCCU. Olha aí outra situação. Quer dizer, tem pessoas que gostam de colocar as placas. Ah, eu sou adepto da placa e tal. Então, aí como apreendeu, sabe? Então, como é que eu vou usar a minha placa agora? E agora? Gente, tudo na vida tem os limites, não é? Hoje a gente consegue quer parar o carro e não consegue. Quer dizer, por conta disso, então, ah, mas tem uma lei que dá. Então, vou parar o carro no meio da rua, que é quando eu quero. A gente não pode fazer o que quer. Não, nós temos limites. Quem quer fazer o que quer, compra uma fazenda, né? Aí vive nu na fazenda, longe de todo mundo, claro, vive nu ali, né? E vai fazendo o que quiser, né? E faz as coisas no chão e fica à vontade. Mas, infelizmente, em sociedade, a gente tem que conviver e viver, não é? Nas limitações, né? Que são impostas pela sociedade, com as leis, cumprindo os limites. O meu limite acaba quando o do outro começa. Eu não posso parar o meu carro na garagem de uma pessoa. Eu não posso parar meu carro numa rampa onde a ambulância tem acesso de ir e vir, não é? Eu não posso parar o meu carro numa vaga para deficiente ou de idoso. Mas a gente vê que tem muita gente que ainda faz. Se não tivesse a lei, as pessoas até hoje passavam por cima até do cadeirante se estivesse lá, não é? Pra você ter ideia, se o país tem umas inversões de valores tão terríveis que o cinto de segurança, que é uma coisa que protege a minha vida, a sua vida, muita gente só coloca o cinto porque senão vai pagar uma multa de R$ 127,00. É o valor que vale a vida dele, não é? Cadeirinha do bebê. Ah, pois é, esse negócio da multa, agora eu tenho que comprar cadeirinha para o meu filho. Eu disse, mas rapaz, mas não precisava nem dar multa, você tem que comprar mesmo para proteger o seu filho. Você não ama seu filho? Você fala, ah, meu filho é a coisa mais importante do mundo. E por que você não se preocupou? Não, porque agora vem a multa. Veja como ele está pensando no bolso, ao invés de pensar no que ele mais ama, que é o filho e a sua própria vida. Está vendo como as inversões de valor é só uma questão de sensatez. Para, que aí está com mania de criticar tudo. Tudo, eu sou contra tudo, eu sou contra, ali, roubou, eita. Aí quando chega numa blitz, quer pagar R$ 50 por guarda. Artista. Exatamente, Anãozinho. Quer parar na faixa que não pode, quer ultrapassar, quer ser o esperto, quer ser o primeiro. Então a gente, para poder cobrar, para poder ser, sabe, ser certinho e cobrar os nossos direitos, a gente tem que também andar na linha. Essa que é a verdade. É bom pensar nisso também, tá? Muito bem. Gente, olha, os serviços de engenharia do estado de Alagoas, do Servial, ganhou há pouco mais de um mês um novo diretor-presidente, que é o nosso querido engenheiro e ex-deputado, meu grande amigo, Judson Cabral de Santana, que assumem o órgão diante de um momento em que o governo do estado pretende realizar, inclusive, uma força-tarefa para concluir as obras inacabadas e não paralisar os projetos previstos. Nós estamos recebendo com muito carinho aqui em nossos estúdios o nosso diretor-presidente do Servial, meu querido amigo Judson Cabral, que vai explicar para a gente toda a dinâmica e os seus objetivos também à frente da Servial. Companheiro, deputado, fica sempre esse nome, muito bom dia, prazer tê-lo aqui, prazer sempre tê-lo aqui para a gente debater sobre temas muito importantes e o carinho que a gente, você sabe que eu tenho por você sempre. Acho que foi um excelente nome num local onde sua competência é até, enfim, não precisa nem a gente discutir sobre isso, né? Quais os maiores desafios, então, juntos a serem enfrentados como gestor da Servial? Bom dia, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Bom dia, Wilson, bom dia, telespectadores que assistem o seu programa, exercitando a democracia da comunicação, né? Bom, eu primeiro diria que me senti muito honrado em ser convidado pelo governador para assumir a Servial.
estou dentro, voltando, né, mais com prioridade, né, a minha profissão, e os desafios são muitos. O primeiro desafio é fazer com que a CVL cumpra o seu papel enquanto empresa. Muito bem. E não seja uma mera repartição pública que ficava responsável pelos projetos, pelos serviços de engenharia do Estado, né, voltado para os interesses do Estado. Então, o CVL tem condições, tem um corpo técnico preparado e precisa exatamente entrar nessa dinâmica de fazer jus à lei que a criou, né, que o criou, né? Então, o papel preponderante, o objetivo fundamental e princípio da CVL são os serviços de engenharia, elaborar projetos, fazer as avaliações, os orçamentos, os termos de referência para as licitações, que nós não fazemos licitações nem executamos as obras. A nossa outra etapa é fiscalizar as obras. Então, ótimo. Eu digo sempre que o CVL pode trazer uma economia enorme, uma obra bem projetada, uma obra com um orçamento dentro dos padrões, que são padrões já estabelecidos pelas normas, e uma obra bem fiscalizada traz o retorno que a sociedade espera do poder público. Muito bem. É importantíssimo isso que você toca, secretário, porque, na verdade, a gente vê tantas vezes aí, às vezes, obras que começam e parece que ficam intermináveis, né? Nós temos um exemplo, a Santa Mônica, né? Um exemplo, não é? IML. O IML. Pois é, são obras necessárias, mas que se arrastam. E creio eu, talvez seja até, me corrija, por favor, se eu estiver enganado, por falta justamente de fiscalização ou de um chamamento de responsabilidade dos empreiteiros, que assumem todos os riscos na hora que querem entrar para o pregão, para a licitação, e após isso ficam reclamando, dizendo que não entregou, às vezes oferece um material no que está no contrato e não condiz com o que foi colocado. O senhor encontrou alguma coisa assim? Eu sei que o senhor está pegando a pasta agora recente e deve estar pego aí. Só encontrei. Fazemos obras com uma série de problemas, né? Como obras, eu acho, de uma importância tremenda para a sociedade, para o momento que a gente vive de tanta violência, como o IML, né? O novo prédio do IML, uma obra que foi, inclusive, muito destacada pelo governo anterior, mas que seus problemas começaram no projeto. Porque, Wilson, uma obra, para ela que ela seja, ela atinja os seus objetivos, ela tem que primeiro ter um primeiro levantamento, né? Você tem que ter a área, as condições. Segundo, um projeto bem elaborado, um projeto executivo, onde aí vem o projeto arquitetônico e os complementares, as instalações hidrossanitárias, a climatização, né? O projeto de prevenção contra incêndio, o projeto que vai tratar da parte interna, né, do seu layout, tudo isso faz parte de uma obra importante. E uma obra para o Estado, para o poder público, ela não deve ser diferente da obra daqueles que contratam no setor privado. Porque o custo, às vezes, o poder público é até maior. Exatamente. Então, para que isso ocorra, o primeiro passo é esse. É um projeto que realmente seja bem elaborado. E a CVL tem elaborado bons projetos. Agora, tem alguns problemas, é que o desvirtuamento do projeto. Você elabora no decorrer, aí vem o gestor do contrato, que é o dono da obra, o secretário e tal, aí modifica, a revelia, às vezes, do profissional, sem consultar o profissional, passa por cima, e aí estão os problemas. Então, a CVL, realmente, hoje, nós estamos nos preocupando exatamente com esses condicionantes, com esses elementos que referenciam o sucesso do investimento, que é um investimento que sai do seu bolso, do meu bolso, do bolso do contribuinte, daquele mais simples cidadão, mas que está contribuindo para o patrimônio público. E obras como o IML, a Santa Mônica, né, que eu, ainda quando deputado, era presidente da Comissão de Saúde, fiz visitas e levantei as questões. Eu lembro. Aquela obra eu anunciei os problemas e eles não foram corrigidos. E aí o Estado está pagando. O preço por isso, né? É o preço. E eu espero, pelo menos o governador tem tomado posições muito bem, eu diria assim, referenciadas com o problema em si. E tem exigido, tem cobrado, tem acompanhado, isso é importante. É verdade. O governo está cumprindo a sua parte no que diz respeito a levar a sério
o momento de ajustar tudo isso. Sem aquela, não, é porque está botando a culpa. Não, não é questão de culpa, é questão de não fazer com que nós não tenhamos mais prejuízo. Entendi. E que a gente possa ser cobrado, possa prestar contas. E aí a importância da CVAL. Que você vê, uma obra como o IML traz um prejuízo enorme. Eu me lembro que quando ainda na Comissão de Saúde e de Direitos Humanos, é que teve uma CPI que viu as deputadas sobre a violência contra a mulher, e nós fomos fazer uma visita àquela coisa que se chamava IML, que aquilo ali era uma improvisação. E o que nós vimos lá foram aberrações. Aí não, então se alardeou o projeto, um projeto que o CVAL fez, visitou. Aí começou as reduções no projeto. O projeto inicialmente tinha um custo para que ele fosse completo e dentro das necessidades do Estado, deveria custar 8 a 10 milhões. Ah, mas o governo não tem dinheiro. Aí já diminuiu para 5 e pouco. Começa aí, tudo bem, mas se não tem, mas tudo bem. O próprio CVAL fez a adequação. No decorrer do projeto, se viu que o governo tinha uma área, mas na hora de assentar o projeto naquela área para a qual ele foi elaborado, havia uma comunidade local que tinha uma área, que era lazer, era um campo, e isso não foi visto, deveria ter sido estudado antes. Aí o governo desloca, já deu um problema, nova área, diminuiu. Já apresentou problema, não, problemas sérios do solo, novas fundações, era um aterro, aí já veio um custo adicional. E nisso não pagaram e a obra está parada e nós estamos agora correndo atrás do prejuízo, adequando a planilha, porque primeiro nós temos que, respeitar o que foi licitado. Claro, lógico. E o empresário também, ele tem que ser ressarcido e remunerado, claro, de tudo, lógico, aquilo que está que no contrato. Que foi acordado, né? Então nós estamos tratando isso com muita seriedade. O governador tem cobrado como prioridade essas questões daqui, envolve a área de segurança, saúde e educação, para que o Estado passe a viver dentro da normalidade. Bom, tem muita gente ligando. Primeiro, dando os parabéns à Vossa Excelência, ao senhor, nosso diretor. Como é que a gente chama? Secretário, diretor-presidente, né? Não, na realidade, deixa eu lhe explicar. Eu não sou, lá é uma empresa. A CVAL é uma empresa de economia mista, que tem, é uma empresa onde o governo tem 99% das ações, então é uma empresa, é pública. É estatal. É uma estatal pública. Então, o nosso regime lá é um regime de economia mista, sociedade anônima, né? Porque tem acionistas, mas praticamente é o Estado. E o regime dos servidores lá é o regime seletista, não é o regime jurídico único dos servidores. Então, tem essas questões, por isso que eu digo, ela tem que ser tratada como empresa, não como a continuação de uma repartição pública que tem outros fatores que diferenciam. Muito bem, então chamamos de diretor-presidente, né? Então, isso. Muito bem. Era uma pergunta que as pessoas estavam fazendo, como é que se classificaria, como é que se tipifica a quem está à frente da CVAL, e você explicou muito bem. Então, são três diretores, o diretor-presidente, o diretor técnico, é um profissional de engenharia, da área de tecnológica, e um diretor administrativo e financeiro, que atualmente também é um advogado, um rapaz preparado. A CVAL, no momento, ela tá bem, a diretoria da CVAL foi, eu diria assim, foram indicações condizentes com seus objetivos. Ótimo, excelente. Presidente, qual é o papel, então, da CVAL diante dessa força-tarefa que nós falamos agora há pouco, que o governo iniciou, inclusive, cobrando com muita propriedade, já que o nosso governador é bastante operacional, como o senhor já disse aí, a gente conhece, sabe que ele vai para frente, chama a responsabilidade para si, cobra dos seus companheiros juntos que possam lutar, para que algumas obras, por exemplo, que foram iniciadas, não se tornem os chamados elefantes brancos. Ainda temos muitas situações de obras de iniciadas e não terminadas, com dinheiro público sendo jogado fora. Isso na sua gestão e a pedido do governador, isso não irá acontecer? Bom, o governador, ele só nos solicitou um relatório com o andamento, a situação de cada obra. O andamento, o início, o cronograma, a fonte de recursos, isso é importantíssimo, e a previsão, para que ele possa, inclusive, fazer o planejamento do Estado nas condições atuais. Então, eu estou concluindo, estou levantando esse processo. Agora, a esclarecer, aqui no Estado, a CVAL está sendo responsável por diversas obras, muitas obras. Mas as obras da educação e da saúde não estão sob a responsabilidade do CVAL. Por quê? Porque a Secretaria da Educação tem um departamento específico com profissionais também preparados para atender esses projetar projetos e
tocar, fiscalizar, acompanhar as obras da educação. Isso também ocorre na saúde. Então, nós só iremos participar dessas obras quando o governo acionar. Por enquanto, nós respondemos pelo restante das secretarias, principalmente a Secretaria de Defesa Social, que é o maior volume de obras atualmente. É a Defesa Social, em função exatamente da situação que vive o Estado e das metas do governo, que é... A diminuição da violência também, né? Exatamente. As delegacias entram, já foi conversado alguma coisa em relação... Entram. Que é que a gente pode chamar de delegacia, porque tem locais que são depósitos, né, insalubres, terríveis, colocando em risco os policiais e até um desrespeito para quem precisa do serviço e precisa ir até a delegacia. Entram as delegacias, os presídios, as unidades de ressocialização de menores, né? Tudo isso está ligado à CVL. Nós estamos, por isso que o governador está preocupado, nos solicitou esse relatório, exatamente para poder traçar as prioridades, né? Porque tem obras paradas por falta de pagamento. E esse início de ano, onde o orçamento ainda não foi aprovado, pois é. Que aí eu tenho procurado conversar com os meus colegas, antigos colegas, né, parlamentares, de fato, porque isso traz para o Estado realmente prejuízo grande, um prejuízo, né? Muito grande. Né? Trabalhando com 12 avos. No meio de março, né? Você trabalha com 12 avos, então, por exemplo, elementos de despesa para obras, você não tem. Tem obras que precisa, que estão com as missões atrasadas. Então, um 12 avos não é suficiente. Entendi. E o empresário, você tem que convir que ele também, ele não pode tocar obra com autofinanciamento, porque o contrato previa medições mensais. E aí vai essas questões que a gente está tentando equacionar e, naturalmente, realmente o governador tem demonstrado uma preocupação muito grande. Entendi. Olha, nós estamos recebendo algumas informações, foi divulgado, por exemplo, na imprensa, que o CVL tem direito a cobrar uma taxa, né, pela sua prestação de serviço, que pode chegar até 5%, por exemplo, dos valores das mediações das obras que a empresa fiscaliza e que isso não vinha sendo praticado. É, me parece que no governo passado. Em entrevista, o senhor teria dito que iria levar essa proposta até ao governador, né, diante de toda essa crise financeira que o governo enfrenta, né, a gente sabe, é notório. De que forma o senhor vai convencer o governador Renan Filho a cumprir que a lei que lhes dá esse direito dessa taxa? Explicar para a gente, presidente, o que seria, que taxa é essa, o que é isso? Wilson, é exatamente para corrigir a anomalia. A CVL é uma empresa, não é um órgão da administração direta. Ela é uma empresa pública e uma empresa tem que ter renda, ela tem que ter autossustentação. Eu convivo agora com a CVL, onde eu ando com um pires na mão atrás do custeio para pagar uma diária de R$30, caramba, de 40, do pessoal que precisa fiscalizar. Eu não tenho autonomia para pagar uma hora extra, o governador liga e diz, olha, eu tenho prioridade, você tem que terminar esse orçamento, corrigir essa planilha. Aí quando dá o horário lá é de 8 às 14, são 6 horas corridas. Aí eu preciso que o profissional continue, ele diz, tudo bem, mas a minha hora extra, aí eu não tenho autorização, nem tenho recurso. Então, eu não posso, eu tenho que tratar essa empresa na dinâmica que o Estado precisa e que os objetivos da empresa estão constituídos dessa forma. Então, essa taxa está prevista em lei. Então, eu tenho dito, já conversei com o Gabinete Civil e nós vamos conversar com o governador, que essa taxa não é para tornar a CVL uma captação de recursos para ter uma empresa que tenha superávit financeiro. Não é isso. Ela precisa ter sustentação. Eu não posso depender de estar ligando para a Secretaria da Fazenda, pelo menos essa é a meta, correndo atrás para ter o recurso para pagar a manutenção do plot, que é a nossa máquina de tirar cópias, para pagar uma diária, pagar até um treinamento de um profissional que precisa se atualizar com a planilha, sobre a planilha orçamentária. Então, eu vivo atualmente, a CVL vem nessa, há anos que vem nessa situação. E aí, a CVL não cumpre o seu papel. Fica emperrado. Então, o que nós queremos é fazer um escalonamento dessa taxa, por exemplo, ter um limite. Porque se uma obra tem um valor muito grande de medição, você não precisa aplicar 5%, a taxa tem que ser regressiva. Numa medição pequena, você aplica uns 1%, 2%, mas 2% sobre uma medição grande representa uma soma maior. E a gente não precisa. Aí esse recurso ele tem que ser regressivo apenas para que a CVL tenha o custo das suas ações, como faz a Caixa Econômica com as obras que fiscaliza. O custo operacional mesmo, né? Daqui a secretária Aparecida de Infraestrutura, nós temos discutido sobre isso e ela até apoia essa medida, essa proposta. O Gabinete Civil também sensibilizou. E eu espero que o governador tenha esse entendimento, naturalmente caberá ao chefe do executivo
Isso não vai... Assim, ah, mas os empresários vão chiar. Veja bem, esse custo estará dentro do custo da obra, não vai sair de dentro da empresa. A empresa apenas vai devolver a CVA na hora que a medição for homologada, que ele for receber o valor que estava previsto, para custear, porque a CVA, para ir botar um engenheiro lá dentro, tem as horas do engenheiro, tem o custo do deslocamento, tem todo o processo de avaliação, tem toda uma despesa que naturalmente faz parte de qualquer obra em qualquer regime. Quer dizer, uma pessoa comum que fosse fazer uma obra tem as taxas pagas pelos órgãos, não tem? Então é simplesmente isso, não tem nada demais, não está criando nada demais. Exatamente, a gente precisa, e isso é para que a empresa cumpra o papel dentro de uma dinâmica de ser uma empresa que possa futuramente, inclusive, incentivar e motivar a formar um banco de dados, um banco de projetos. Hoje nós não temos. Você precisa de um projeto, você corre, aí para todo mundo, vamos parar. Isso não gera uma rotina produtiva. Entendi. Então eu quero preparar a CVA, se assim for, né, for possível, para que nós tenhamos uma equipe de arquitetos, engenheiros, fazendo levantamentos e preparando um banco de projetos. Ah, tem recurso do Ministério tal. Então, nós já temos os projetos, concluímos, adequamos e partimos a buscar esses recursos. Hoje, Alagoas perde muitos recursos federais por falta de projetos ou por projetos mal elaborados, feitos às pressas, improvisados. Então, o que nós queremos é dar seriedade. A empresa pública não difere de nenhuma outra. Ela tem que ser uma empresa que cumpra o seu papel e que tenha respeitabilidade. E isso começa a partir dessa consciência de quem está à frente. Muito bem, era essa a pergunta dos telespectadores em relação a que o governo passado devolveu muito dinheiro, né? Devolveu não, o dinheiro voltou porque os projetos ou eram mal elaborados ou não havia projetos nenhum. E aí, com isso, os investimentos, os aportes que vinham do governo federal acabavam voltando por falta disso. Era essa inoperância, sem que citar nomes de ninguém, enfim, não é essa a intenção. Havia, então, esse engessamento, no caso da Servial, por exemplo, de não dar essa continuidade, que é isso que o senhor está fazendo, por exemplo, e buscando, inclusive, na retomada e reativação dessas taxas, para que a Servial possa ter uma engrenagem mais rápida e dinâmica, para que não se perca tempo na hora que se precise apresentar um projeto? Com certeza. Eu quero aqui até deixar bem claro que, com isso, eu não estou imputando a culpa à direção anterior, ao presidente anterior, que era um colega meu, que eu respeito muito, o engenheiro Ronaldo Patriota, que não tem nenhuma responsabilidade, claro, porque não lhe foi dado. Eu estou buscando isso, veja bem, o governo passado talvez não deu a CVL essas condições. Então, o nosso presidente anterior, o qual eu estimo muito e foi de uma cordialidade a nos passar todas as informações, realmente ele fez o possível dentro dessas condições. E eu, simplesmente, eu não quero, assim, manter, eu não quero ser um presidente da CVL nessas condições de ser a continuidade de uma repartição pública, cumprir horário, não. Eu quero que ela tenha a dinâmica de uma empresa que possa produzir, que possa motivar os profissionais. Porque, veja, uma das anomalias da CVA. A CVA é uma empresa, serviço de engenharia, uma empresa na área técnica, meramente uma empresa de engenharia. Aí tem 30% dos seus servidores no corpo técnico e 60% no administrativo. É inverso. Quando era para ser o inverso, era para nós termos, por exemplo, ser uma média de 100 servidores, era para termos 40 na área de apoio e 60 é o contrário. É, pois é. Então, aos poucos, nós temos que corrigir essa anomalia, convidando as pessoas da administrativa que já cumpriram para que se aposentem e abrindo espaço para que a gente comece a adequá-la dentro de uma empresa produtiva. Nossa produção é projetos, serviços de engenharia, laudos. Você imagine que um laudo bem feito de uma área do governo, quanto não se traz de recurso numa área que o governo vá desapropriar? Ele pode ter um grande prejuízo, como ele pode ter, realmente, dentro de um laudo técnico bem feito, ele pode, assim, eu digo assim, não ter prejuízo, que já é um lucro. Exatamente. É verdade. O presidente, o senhor já fez algum levantamento? Eu sei que o senhor está na pasta há 2 meses, 3 meses, mais ou menos. 40 dias. 40 dias. Eu sei que é muito complicado fazer todo esse levantamento, mas o senhor já tem uma noção, mais ou menos, de quantas coisas estão ainda emperradas, ou que nem sequer começaram, de gestões passadas, enfim. O senhor tomou um susto quando fez esse levantamento e detalhamento, que, aliás, o governador pediu que fosse feito isso? Olha, o problema é que, dentro dessa visão burocrática que a CVL era tratada, ela ficou abarrotada de demandas.
E uma das coisas que nós estamos corrigindo é exatamente é fazer o foco, deixar bem claro de quem são os... de quem nós vamos receber as demandas. Por exemplo, você tem uma secretaria como a Defesa Social, como, vamos supor, a Agricultura. Então, às vezes, um coordenador manda, na Defesa Social, manda o delegado um pedido, manda o capitão que é chefe de um batalhão. E aí, sim, mas qual é o comandante da polícia é quem deve definir as prioridades, porque os recursos são limitados. Então, nesse sentido, a CVA ficou abarrotada de serviço. E com isso eu encontro projetos que poderiam ser resolvidos dentro de uma semana, até o levantamento, no máximo 15 dias, que passam 4 meses, até um ano. E isso é um prejuízo muito grande. Terrível, né? Às vezes, para um prédio que você precisa ter urgência, porque o telhado vai cair, e se a urgência é urgência. Às vezes, a urgência até que implica em segurança. Então, se eu não resolvo isso na urgência que merece, eu estou atentando contra a segurança e contra, por exemplo, o patrimônio público, porque o prejuízo lá na frente é maior. Então, existe uma demanda, eu não tenho ainda, porque você creia que nesses 40 dias teve um carnaval no meio. É verdade. Então, nós estamos fazendo isso, esse levantamento, mas já estamos conseguindo avançar em muita coisa. Por exemplo, o prédio do ML, praticamente nós conseguimos equacionar, porque a divergência entre as planilhas do a obra passou mais de um ano parada. Exatamente. Então aí cria-se um problema terrível para você ir buscar o que foi executado depois de um ano. Mas nós estamos conseguindo, acho que essa semana a gente fecha, já leva para o governador a proposta. E a segunda etapa que tem que ser licitada, que é a etapa da parte elétrica, subestação, da climatização, dos equipamentos. Então nós estamos fechando isso. Por exemplo, a perícia oficial. O governo despendeu equipamentos quase no valor mais de 2 milhões. Estão parados, E a obra não foi concluída, porque dependia da parceria do Estado, e o Estado não fez sua parte. Então, nós estamos correndo atrás desses processos. Estamos com um projeto muito interessante, que é o campus da UNEAL, lá em Arapiraca. Esse projeto já está sendo finalizado. Então, tem demandas de projetos importantes nas diversas secretarias, Secretaria de Cultura, Secretaria da, por exemplo, da Mulher. Da Mulher, né? A nossa secretária, a Rosinha, né? Conhecida como Rosinha da Defal, estive ontem com ela. Tem projetos do governo federal que estão empancados. Por exemplo, a Casa da Mulher, uma obra de 7, 8 milhões. E não porque foi implantado. Tem condicionantes que não foram resolvidos. Eu estive em Brasília, me reuni lá com o departamento. Eles me colocaram os problemas. Eu ontem me sentei com a Rosinha e vamos correr atrás. Então, eu darei o melhor da minha experiência, da minha dedicação, porque eu acho que quando a gente assume uma missão, a gente aceita um convite, principalmente quando trata da coisa pública, a gente deve realmente fazer valer tudo aquilo que nos for possível. E eu tenho feito essa dedicação, certo? A vida parlamentar encerrou aqui, mas aqui começa outra etapa e nós vamos cumpri-la com a maior dedicação possível, Wilson. Como sempre fez, meu querido Judson. Parabéns, então, aí pela maneira como você vem discorrendo. Receba também um carinho, os parabéns dos nossos telespectadores. Alguns dizendo que você ficou mais jovem sem seu tradicional cavanhaque, não é? Tem muita gente perguntando que tem alguma coisa diferente nele. Eu também disse isso quando ele chegou, mas a gente acabou descobrindo. Ele deu uma... tirou ali. Foi algum motivo? Não, enfim. Não. Dá uma aliviada na pele. Eu faço isso há 3 anos. Eu uso barba desde que eu me formei, já faz um bom tempo, né? Nesse mês eu estarei no Estatuto do Idoso, eu vou fazer 60, né? Mas eu sempre passei no máximo 15, 20 dias. Esse período agora, eu vou completar até o final do mês de março. E a partir daí eu volto a identidade normal, né? Muito bem. Tem alguma senhora dizendo que você ficou mais bonito. Tá bom, tô passando. O recado chega aqui, não eu passo. Não tal qual o nosso apresentador, né? Mas... são suas fãs. Aí eu tinha que me preparar para vir aqui, mas pelo menos perto de você. Você é um gozador. Judson, mais uma vez, é sempre um prazer tê-lo aqui, tá bom? E a gente sempre ouvindo aí a maneira como você sempre trata na questão do serviço público,
e as suas missões que você encara com, sempre com muita responsabilidade, dinâmica, não é? E transparência. Isso aqui é fantástico. Eu acho que o Servial está em excelentes mãos aí. Eu tenho certeza que em breve teremos muitas boas novidades e que o Servial consiga realmente atender a grande demanda, que é um órgão importantíssimo, né, no Estado, mas nunca teve o valor devido, né? E tenho certeza que agora, sem desmerecer nenhum dos que passaram, que como você disse com muita propriedade, às vezes o profissional tem a vontade, mas não tem o respaldo do chefe do executivo, que é o grande mentor. É, a primeira sensibilidade, né, tem que ser do mandatário, do grande comandante, que é o nosso governador, que disse, ele já, quando me convidou, disse que quer fazer da CVL uma empresa à altura, ótimo, do projeto que ele tem, que é buscar colocar o estado de Alagoas realmente, pelo menos dentro da normalidade. Exatamente, né, nos trilhos. E eu não tenho, até então, realmente nós estamos com essa visão muito clara, o governo tem sido, assim eu digo, muito eficiente nas medidas que tem tomado. Agora, lógico que é um começo, nós temos que corrigir muitas coisas. Volto a afirmar, a CVL tem um excelente corpo técnico, engenheiros, arquitetos, técnicos do nível médio, mas todos eles preparados. E também o corpo administrativo, lá tem pessoas muito, muito bem experientes. Mas nós vamos fazer o possível, né? O possível a gente faz, o impossível a gente tenta, né? Então eu quero também lhe agradecer a oportunidade de poder a gente começar a prestar contas à sociedade. Saber que a CVL existe e que é uma empresa do povo, né? Uma empresa pública, né? E nós estamos lá como empregados do povo, né? Cumprindo essa missão. E eu me sinto muito contemplado como engenheiro em poder também dar essa contribuição, né, na minha profissão, que eu abracei e que sempre trabalhei. Eu sempre disse, quando eu estava no Palácio, eu estou deputado. É verdade, eu lembro. Mas eu sou um profissional da área de engenharia. Nunca deixei de estar com minha profissão em dia. Eu ainda sou membro do conselho. Você sabe que eu já presidi o Sindicato dos Engenheiros. Exatamente, em épocas isso. anteriores. E tenho uma boa convivência com a equipe técnica. E você está convidado a nos visitar, né? Está devendo essa visita? Estou devendo essa visita, é verdade. Estarei lá com o maior prazer, lhe daria um abraço lá para conhecer as instalações. E você toca num assunto importante, muitos telespectadores também ligando, dizendo que não conheciam a CVL, não sabiam dessa importância dela. Às vezes até por falta de conhecimento e falta também de divulgação. E isso é muito importante. Veja, né, só, até um prédio que vai se alugar, o aluguel, ele tem uma relação direta com o valor do imóvel. E veja bem, o corretor faz uma avaliação mercadológica. Olha, esse prédio mora aqui nesse bairro. A CVL faz um laudo técnico sobre o valor do imóvel, as condições, as especificações, além da questão mercadológica. Então, por exemplo, aí você vê o Estado, baseado nisso, e a Procuradoria é muito exigente, não vai porque o cara é amigo, não. O laudo vai sair, o laudo técnico. Certo? O laudo, e sai com os parâmetros de quanto aquele aluguel pode valer. E você faz exatamente a junção, a composição do mercadológico com o valor do imóvel. Muito bem. Com as condições do imóvel. Então, a CVL tem uma importância muito grande para que o Estado não seja vilipendiado, né? Isso. Que não seja extorquido. Exatamente, então, por alguns espertos. E com certeza nós levamos muito a sério tudo isso. Muito bem. Júlio, muito bom bater esse papo com você. Prazer revê-lo aí nesse novo visual, mas no outro também você continuar bonitão também, do mesmo jeito, tá bom? Muito bem. Tá dado um abraço e um beijo da... Eu vou dizer o nome dela. É Dona Glória. Dona Glória. Dona Glória dizendo que você tá muito mais bonito, ficou muito mais jovem sem o seu cavanhaque. Mas se você voltar com o cavanhaque, ela diz que vai achar você bonito do mesmo jeito. Muito bem. Tá dado, então, Dona Glória. Eu nunca cito o nome porque senão é uma briga. Todo mundo quer citar o nome, mas a senhora foi muito simpática com a maneira como a senhora disse e eu tô repassando pro nosso querido presidente. Judson, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença, parabéns pela sua missão, estamos sempre torcendo e tendo a certeza de que você vai, consequentemente, trazer aí objetivos fantásticos para o governo, bom para Alagoas, bom para o governo do Renan Filho e bom para todo mundo, de uma forma geral, principalmente para o órgão, né, que estava até precisando dessa oxigenação. Parabéns. Pô, e muito bom dia. Eu agradeço em meu nome, em nome de toda a CVL, né, de todo a CVL, porque nós estamos aqui numa missão. Agradecer a TV Mar e especialmente a você e sua equipe, né, pelo carinho, a seus telespectadores, fãs, eleitores, pelo carinho que nos trata, não é a primeira vez que eu venho aqui. E eu ficarei muito grato e teremos algumas novidades. Nós estamos aí tentando algumas questões da CVL, como
trabalhar, fiscalizar as obras da Algás, do Detran. Ótimo. Isso vai dar um alento muito bom, uma dinâmica muito boa e vai tornar a CVL ainda muito mais produtiva do ponto de vista das suas, seus objetivos para a qual a lei o criou. Muito bem, e sempre o espaço estará à sua disposição para qualquer que seja as informações. Muito bom dia, um prazer tê-lo prazer aqui. Nosso, sempre que precisar, a casa está de portas abertas, o nosso programa principalmente, tá bom? Muito bem. Bom, eu conversei com o meu querido amigo Judson Cabral, que é o presidente da CERVEAL, Serviço de Engenharia do Estado de Alagoas, S.A. Obrigado ao carinho dos nossos telespectadores. Vamos para o intervalo comercial, a gente volta já. Não sai daí, tem muita coisa ainda aqui no Fenômeno Uma Vez do Povo. Eu volto já. Você já esperou demais para viver bem? Aproveite o melhor da vida no Residência Waterfront. Estrutura completa e pronta para morar, à beira-mar da Praia de Ipioca. Apartamentos totalmente mobiliados, com utensílios de alto padrão, acabamento primoroso e até 100 meses para pagar. Residência Waterfront. Descubra que o topo fica ao nível do mar. Vendas Zampieri. 2121-6. Você sabe o significado dos 5 R's da educação ambiental? Fique sabendo! 5 ações para um futuro melhor. 5 práticas para uma vida sustentável. Essa história teve início nos anos 70 do século passado, quando as questões ambientais começavam a preocupar muita gente. Assim, criou-se o conceito dos 3 R's. O primeiro R é reduzir. Isso mesmo, reduzir o consumo, comprar só o necessário e escolher produtos com maior durabilidade. O segundo R é reutilizar, ou seja, usar um produto mais de uma vez para outro fim. Quer um exemplo? Quando acabar o doce de um pote de vidro, você pode usar a embalagem para guardar outra sobremesa. O terceiro R é reciclar. Nem todo material pode ser reciclado, mas o plástico, o metal, o papel e o vidro, por exemplo, podem ser separados e transformados outra vez pela indústria, diminuindo a extração de matéria-prima da natureza. Mas o tempo foi passando e pesquisadores e ambientalistas viram a necessidade da colaboração de mais dois R's. O quarto R é recusar. Sim, recusar produtos fabricados sem respeitar a natureza ou que prejudiquem o meio ambiente. E por fim, o quinto R, o R de repensar. Precisamos sempre refletir sobre os nossos hábitos de consumo e adotar práticas sustentáveis. Os cinco R's são ações e práticas para um mundo melhor. Fique sabendo! Nos preparamos com excelência. Cuidamos de cada detalhe. Trabalhamos duro. Nos especializamos em fazer o bem. E isso nos trouxe reconhecimento. A Santa Casa foi eleita uma das 4 melhores empresas de saúde do Brasil pela revista Isto é Dinheiro, em 4 categorias. E é a primeira em sustentabilidade financeira. Santa Casa de Maceió. Fazer o bem transforma vidas. Fazer bem feito traz reconhecimento. Responsável técnico Dr. Arthur Gomes Neto, CRMAR 2503. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o App Vida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. App Vida, saúde para você crescer mais. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. We'll be right back.
Estamos de volta com um fenômeno, a vez do povo aqui da Ana Paula. Ficou assustado com o nosso carinho aqui, com o nosso querido ex-deputado Judson, né? Também é seu amigo, né? Também trabalhar junto, né, Ana Paula? Você tem um conhecimento também grande, Ana Paula. Muito bem. Ana Paula, que é minha amiga de infância, muita gente não sabe, mas Ana Paula Aguiar é minha amiga de. Não vamos dizer o tempo, né, Ana Paula? Para a gente poder. Não precisa dizer, não. Faz, é um tempinho recente, tá bom? Muito. Ontem, muito bem. Daqui a pouquinho, a Ana Paula Aguiar, gerente do INSS, está aqui com a gente para poder dissipar as suas dúvidas aí sobre a Previdência, tá bom? Gente, olha, o sururu já é considerado um patrimônio imaterial de Alagoas, claro, e é nosso. Ainda bem que correram atrás, né? Porque no país parece que até a caipirinha a Alemanha levou, né, também. Depois agora parece que voltaram e a caipirinha é nossa, né? Então que bom que o sururu... Já é, eu fiquei com água na boca, adoro sururu. É um patrimônio imaterial de Alagoas. Muitas famílias, gente, vivem da pesca e venda do próprio sururu, lá na favela Sururu de Capote, onde se concentra o maior número de marisqueiras aqui de Maceió. Mas o descarte irregular das cascas desta iguaria, tipicamente alagoana, acaba causando transtornos para as pessoas que precisam transitar ali pelo Dique Estrada, né? E a Meline Lopes foi até lá e vai mostrar para a gente toda essa problemática. Vamos ver. Meline Lopes, a matéria é sua. Vamos ver. Nossa equipe foi chamada aqui no Dique Estrada, na comunidade Sururu de Capote, para falar sobre um problema que é antigo, mas que parece que agora está piorando. Como vocês podem ver, está uma grande quantidade de lixo aqui no canteiro central, não só no canteiro central, mas também em toda a orla lagunar. Nós fizemos recentemente uma reportagem na Lagoa Mundaú falando sobre esse problema, o problema do assoreamento, sobretudo por conta deste problema do descarte incorreto de lixo e da ocupação irregular que acontece aqui nesse local, que tem problemas com saneamento, enfim, não tem saneamento básico e tudo acaba sendo despejado na Lagoa Mundaú, o que já é um problema. Agora, olha só a quantidade de sururu, na verdade, o sururu de Capote que é retirado daqui da lagoa. Claro, obviamente, nada contra essas pessoas que tiram o seu sustento da lagoa, mas o problema é o descarte deste lixo. Olha só o que tem acontecido. Como eu falei, não só aqui no canteiro central, o canteiro central assustou particularmente pela grande quantidade, são montanhas e montanhas dos restos deste sururu que é catado da lagoa e... também em toda a orla lagunar a gente pode ver, mas esse ponto especificamente está bastante crítico. Você tem que ter cuidado aqui porque a situação está tão crítica que tem um buraco enorme, tem bastante lixo e esse problema da escavação, que segundo os moradores locais, passava-se diariamente para retirar um caminhão da prefeitura, para retirar toda essa parte do sururu de Capote. Com a escavação já tem tornado grandes poças de lamas aqui, que tem sido bem prejudicial, água parada e todas as doenças que nós já conhecemos que podem ser transmitidas por conta deste problema. A gente vê, ó, bastante lodo, lama, muitos insetos, né, muitas moscas, mosquitos, enfim. E agora a gente vai conversar rapidinho com o pessoal daqui, ó, com os moradores. Você me falou que era diariamente essa coleta e agora não acontece mais, não é isso? Já está com uns dias que eles não vêm fazer a coleta. E eles vinham todos os dias. Faz muito tempo que parou de vir esse problema? Rapaz, a última vez que a gente viu eles vir tirar foi no domingo. Até hoje, né? E o pessoal aí trabalha todos os dias. Todo dia tem lixo, todo dia tem lixo. E quanto mais eles cavam, é que fica essa água empoçada aí. Água parada é um problema para os moradores aqui. Muita mosca, mosquito, mau cheiro. É, realmente ela ressaltou um ponto bem importante. Esse acúmulo de lixo tem trazido um grande mau cheiro aqui para o local. Como os moradores locais ressaltaram, desde o domingo que não passa um carro aqui para fazer a retirada deste lixo, um serviço que era feito anteriormente todos os dias. E agora que não tem acontecido mais com essa periodicidade. E o trabalho é diário, não para. Então acontece esse grande acúmulo que nós estamos vendo por aqui. Está inclusive incômodo para a gente falar por conta da grande quantidade de mosca, de insetos que tem por aqui. E o mau cheiro também é muito forte. Meline Lopes, com imagens de Flávio Santos para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito bem, Meline Lopes mostrando aí realmente a situação bastante complicada. Mas olha, sim... Exatamente.
vamos fazer isso. Olha, eu pedi que a nossa produção, não estava nada programado, mas a nossa equipe bastante ágil aqui. Eu quero só mostrar para vocês uma matéria aqui do Gazeta Rural, tá? Que fala sobre a questão do quanto a gente joga fora o que podia ser reaproveitado, que é justamente a casca do sururu. Serve para construção civil. José, inclusive, tinha dito isso aqui, né? Do reaproveitamento da casca do sururu. É extremamente importante. Vamos assistir um trechinho para você ver o que poderia ser feito para se ganhar dinheiro, inclusive, com o que é jogado fora, que é a casca do sururu. Acompanhe rapidamente, vamos ver. O sururu vem da Lagoa Mundaú. A coleta é feita bem cedo pelos catadores do Dique Estrada. Por dia, são mais de uma tonelada do molusco e milhares de resíduos acumulados na região. Foi esse cenário que despertou o interesse de Giorgio, estudante de engenharia civil de Alagoas, criador do projeto que utiliza a casca de sururu na produção de concreto. Já existia uma pesquisa que era sobre a casca da ostra e nós tentamos usar uma que fosse dentro do... das condições locais. E o que nós mais temos aqui em Maceió, que é o, na lacunada aqui, são a casca do sururu. Então nós tínhamos a ideia de utilizar essa casca, que ela contém muito cálcio e é um bom material para o concreto. Porém, ela também tem um material chamado de quitina, que pode agir contra. Mas vai ser feita uma pesquisa em laboratório para a gente ver se ela pode ser usada ou não, viável ou não. Então, já foram feitos alguns testes? Já fizemos vários testes para dois tipos de concreto, com 25 e 20 MPa. Pronto, muito bem. Viram só? É só para que vocês entendam que a casca do sururu, que é descartada e que é jogada no lixo todos os dias, ela pode ser reaproveitada, inclusive até trazendo inclusive questões financeiras para que os catadores, além de ter o sururu, que é a iguaria, né, que já é imaterial já de Alagoas, enfim... ela também é descartada e jogada fora. Ela pode ser utilizada para a construção civil. Ela é triturada e utilizada para a construção civil. Então, é só para que entendam que esse recolhimento, ao invés de ir para o lixo, deveria estar indo para um outro destino, inclusive até ajudando na construção civil, como foi descoberto aí pelos estudantes, e também trazendo até uma questão do dinheiro também, para as marisqueiras, não é? Ao invés de a gente ver acumulado aí. Olha, o recolhimento, só para que a gente possa também explicar, o recolhimento das cascas de sururu descartadas pelas marisqueiras lá no Dique Estrada é feito diariamente. Porém, o serviço foi suspenso nos últimos dias para manutenção de equipamentos utilizados para a limpeza do local. A ISLU, inclusive, informou a nossa equipe que a manutenção já foi concluída dos equipamentos e o trabalho já está sendo retomado. Então, foi apenas um momento para que as máquinas pudessem fazer a sua manutenção, já que elas trabalham de segunda a segunda, né? Enfim, para que elas possam agora voltar à normalidade e fazer o recolhimento normal das cascas de sururu até que elas tenham um destino ideal, que é esse destino para a construção civil. Tá bom? Muito bem. Gente, olha, vamos falar agora sobre o salário maternidade. Aliás, ele é o benefício da Previdência Social pago à segurada empregada, trabalhadora, avulsa, empregada doméstica, segurança, segurada especial, contribuinte individual, facultativa e também a segurada desempregada que deu à luz ou adotou e precisou parar de trabalhar para cuidar da criança. O benefício tem duração de 120 dias e o pagamento do benefício para as mães que são empregadas é realizado diretamente pelas empresas que são ressarcidas pela Previdência Social. Vamos falar um pouquinho aqui com a nossa querida Ana Paula Aguiar, que vai explicar para a gente sobre esses detalhes todos que você tem a dúvida aí, você vai saber agora as respostas e os detalhes de como você deve agir com o quadro Previdência que está no ar. Bom dia, minha querida Ana Paula Aguiar, minha grande companheira amiga. Ana Paula, em que casos, então, acontece essa transferência do benefício para o cônjuge? Muito verdade. Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia. Primeiro, trouxemos o salário maternidade, porque ainda estamos na semana aí da comemoração da mulher, né? Claro, então, importante. O salário maternidade reconhecido constitucionalmente e o direito que vem se alavancando, aumentando aí o direito para o segurado, como esse que você colocou. Então, toda segurada da Previdência Social que está mantendo a sua qualidade de segurada, independente da forma de contribuição, se com valor maior ou valor menor, ela vai ter direito ao seu salário maternidade durante o período de 120 dias. Se empregada, será pago diretamente pela empresa e a empresa vai fazer a sua compensação previdenciária.
Se segurada especial, contribuinte individual, segurada facultativa, ela vai requerer junto ao INSS, fazer o seu agendamento e requerer esse benefício. Mas o que a gente traz de novo, né? A lei de 2013 aí amplia esse direito. Se a segurada vier a falecer, o seu cônjuge vai ter direito a esse benefício. Qual é o intuito? De que ele fique em casa cuidando da criança, do seu rebento. Vai ser afastado e vai continuar. Ou recebe pelo tempo que faltou ela receber ou por todo o período. Às vezes acontece da mãe na hora do parto falecer ou posteriormente e aí ficaria descoberto a questão do salário maternidade. Exatamente. Então, se reconhece hoje a legislação, desde 2013, a possibilidade, na verdade, o direito do segurado, do pai, permanecer nesse período cuidando do seu rebento e recebendo como salário maternidade. Esse direito também foi extensivo aqui aos adotantes, aquelas que adotam, e também os adotantes do sexo masculino. Depende de quem vai adotar, mas qual é o interesse maior? O interesse maior é cuidar do menor, é cuidar da criança. Então, sejam pessoas do mesmo sexo ou de sexo diferente, terão direito ao salário maternidade desde que cumpram aqueles requisitos legais. Que maravilha isso, né? É verdade. Eu acho que a lei tem que realmente crescer e alavancar de acordo com a motivação social. Aquilo muda com o tempo, a sociedade muda o contexto. Nosso contexto de família hoje é um contexto diferenciado. Então, ela tem que se adequar a essa nova situação, dando direito também àqueles que ali se encontram. Se já se há a conferência dos direitos aos casais homossexuais com questão à pensão por morte, por que não aquele que adota ter direito de se afastar do seu trabalho para cuidar do seu filho? A lei apenas reconheceu um direito que já deveria ter sido reconhecido há um tempo maior. Muito bem, parabéns, excelente. Todas as mulheres, Ana Paula, têm direito então ao salário maternidade? Todas? Todas as seguradas da Previdência Social que vêm com um vínculo empregatício ou recolhendo em qualquer forma e esteja mantendo a qualidade de segurado na data do fato gerador do benefício, que é o nascimento da criança. Então, se na data que a criança nasceu ela estava pagando o INSS ou estava dentro daqueles prazos de manutenção de qualidade, por que manutenção de qualidade? A segurada, ela pode, a depender de cada situação, passar no máximo até 3 anos sem pagar a previdência e vir a ter direito a um benefício. São algumas situações cumulativas. Parou de trabalhar, tem até 12 meses para poder voltar a pagar. Parou de trabalhar e teve seguro-desemprego, ela tem 24 meses para voltar a contribuir. Se nesse período precisar, ela pode utilizar dos serviços da previdência. Parou de trabalhar, teve seguro-desemprego, já tem mais de 10 anos de contribuição sem perda de qualidade de segurado. Ela pode chegar aos 36 meses sem pagar a previdência e, havendo necessidade de algum benefício, ela ser coberta pelo regime previdenciário. É um tempo para que ela retorne às suas atividades laborativas e possa retornar ao seu recolhimento. Muito bem, está assegurado de todas as maneiras possíveis. Sim, sem ficar descoberto. Né? Não é a ideia? A ideia previdenciária é que você tenha uma cobertura naquele momento da sua contingência. Quando você deixa de trabalhar, você deixa de recolher, em regra você não faz por motivos alusivos, algumas claro, coisas que claro. Você não quer. Você normalmente deixa porque você está sem condições de pagar, porque você deixou o seu trabalho, né? Tem algumas coisas mais necessidade e ele vai priorizar às vezes a alimentação, o pagamento do seu aluguel e vai deixar lá a previdência guardadinha. Então a lei dá um prazo para que ele possa utilizar do regime previdenciário nesse momento de contingência sem ser prejudicado e depois voltar a recolher para contar o seu tempo de contribuição. Muito bem, maravilha. O salário, por exemplo, do benefício, ele pode ser acumulado com outros tipos de benefícios, como por exemplo, tipo auxílio-doença? Não. O salário maternidade, ele não pode ser acumulado com auxílio-doença, com seguro desemprego, nem com benefício assistencial. Se a segurada estiver de auxílio-doença e ela tiver direito ao salário maternidade, o auxílio-doença será suspenso, será concedido o salário maternidade, por ser um direito constitucional, e ao final do salário maternidade, ela será submetida novamente à perícia médica. Se aquela incapacidade inicial permanecer, o seu benefício será restabelecido. Muito bem. Quando começa, por exemplo, o pagamento do salário maternidade, o benefício da maternidade, é no dia do parto, a partir do dia que nasceu a criança? Como é? Pode ser a partir do dia do parto ou 28 dias antes do parto. A partir do 8º mês ela já pode requerer esse benefício. Eu normalmente aconselho que a segurada só requer o benefício
quando possível, na data do parto, para ela passar um período maior também, exatamente em casa com a criança e ali ter aquele prazo que ela vai receber o dinheiro e, além de receber, vai estar afastada das atividades laborativas. Nesse caso, dos 28 dias antes, só se realmente o parto for um parto de risco que cria um problema em que sim, ela seja obrigada a ficar prostrada em casa. A necessidade dela se afastar anteriormente. Se antes disso, antes desse 8º mês, ela pode entrar com um pedido de auxílio-doença. Não seria o caso ainda de um salário maternidade. Muito bem. Ana Paula, mais uma vez, muito obrigado pelas suas informações precisas e nesse mês das mulheres, né, tocando nesse assunto das nossas guerreiras mulheres que têm esse privilégio de levar uma vidinha dentro e de cuidar com muito carinho, como você sabe muito com bem. Com certeza. Isso. Parabéns em nome de todas as nossas também. Guerreiras mulheres, viu? Com certeza. Até obrigada. A próxima quinta-feira, se Deus quiser. Muito obrigado. Minha querida Ana Paula Guiar, sempre trazendo as informações precisas, né, sobre a questão da previdência, principalmente preservando aí a maternidade das nossas guerreiras mulheres, tá bom? E, gente, olha, os tantos, enfim, barulhos espalhados, situações espalhadas na máquina pública vem mostrando que os corredores do poder não causam apenas indignação, mas a necessidade de analisar a lógica da política brasileira. Vamos entender isso na coluna No Ponto com meu querido Adlon Rios. Vamos ver. O ex-gerente de tecnologia da Petrobras, Pedro Barusco, não usa subterfúgios para confessar valores de propina recebidos em contratos com a estatal. Os depoimentos na CPI da Petrobras podem causar indignação, mas eles mostram a diferença entre o privado e o público nas esferas de poder. Indicações políticas em estatais ou fundações ricas em orçamento são disputadas não por acaso. Nem o dinheiro que chega para as campanhas eleitorais vindo das empresas é almoço grátis. Governadores têm poder para influenciar obras, licitações e indicações. Congressistas ou líderes de partidos também têm as suas regras no jogo, mas o status de cada um é diferente. Ganham mais ou menos nos esquemas, a depender de sua importância política e eleitoral. Quantos Baruscos agem como original nos corredores da Assembleia Legislativa ou do Tribunal de Contas, ou ainda nas tantas prefeituras alagoanas espalhadas pelo interior, algumas com hospitais com funcionários, demais indicados por prefeitos e que não fazem nada, são os fantasmas. Em um país dividido entre os que odeiam ou idolatram a presidente Dilma Rousseff, a pergunta é até que ponto deseja-se o combate à corrupção. Privilégios se espalham nos poderes do país e essa indignação nem existe. O fim deles indicaria que o Brasil começaria a consolidar a sua democracia. Daí vem os legítimos protestos pelas ruas contra a Dilma, que deve ser pressionada pelo lado de cá e não pelo Congresso Nacional barganhando seus apoios. Dilma merece sim a pressão das ruas, assim como os congressistas. Talvez menos xingamentos a ela ajudassem a perceber que os sucessivos escândalos no Brasil sempre têm os seus baruscos atuando por trás das cortinas. Muito bem, meu querido Adlon Rios, sempre falando dos baruscos aí do governo, né? Muito bem. Gente, olha, um vídeo encaminhado aqui à Gazeta Web mostra um jovem revoltado, olha que ponto, revoltado, depredando uma cabine da SMTT que fica no canteiro da Fernandes Lima. Isso aconteceu no bairro do Farol na tarde da última quarta-feira, ontem. Olha lá, Jaelson da Silva foi detido por homens da Força Nacional de Segurança Pública e conduzido à central de flagrantes. Está revoltado, olha lá. Olha lá, tome chute. Pelas imagens, um rapaz vestido com camisa vermelha e essa calça jeans aí, ele se aproxima do posto de fiscalização, chuta várias vezes a estrutura e tenta derrubá-la, o que chama a atenção de condutores e pedestres, inclusive, que passavam pela avenida. Eles se revoltam, inclusive, com a depredação e começa a filmar o ato. Após algum tempo, né, uma equipe da Força Nacional se aproxima e conversa com um jovem que se revolta ainda mais e discute com os policiais. Jaelson, por sua vez, acabou sendo levado para a central de flagrantes. A assessoria da SMTT informou que o órgão vai cobrar o ressarcimento do prejuízo por parte do rapaz. Olha aí, olha lá. Eita, olha lá. Olha lá. Quebrou o vidro com um pedaço de madeira ali, bate na porta, quebrou outro vidro. Quebrou, pronto, quebrou os vidros daquela guaritazinha onde fica ali. As pessoas paradas ali sem entender.
não é? E ele chuta, não é? Olha aí. São imagens que estão no gazetoweb.com. A Força Nacional chega para tentar conter essa fúria. Tenta conversar com ele. O que é que tá vendo aí, rapaz? O que é que tá acontecendo? Tá quebrando tudo aí. Foi que houve? E ele discute. Está completamente descontrolado e a gente não sabe realmente o que que aconteceu. Na certa... E ele tem uma bicicleta, né? Não foi multado pela SMTT, né? Ele deve ter tido algum surto aí, algum problema psicológico, psicótico, alguma coisa. Enfim, não entendi. Porque se tivesse uma multa, até entenderia. Não, com multa descontou no coitado da cabine da SMTT, que não tem nada a ver a cabine, né? A cabine tem nada a ver. A cabine está lá, o cara pegou um pau, pá, quebrou um vidro, pegou o outro, deu um chute e tal. Eita, se isso pega a moda, eita, meu Deus. Porque aqui tinha uma mania o seguinte, toda vez que alguém tinha um problema, jogava uma pedra no ônibus, né? Levou Gaia, e a pedra no ônibus, não é? Ou então quebrar o lixo que fica na orla, é, lembra disso? Levou Gaia, aí o cara pega o lixo e quebra, não é? É, cara, só que foi que aí, levei Gaia, aí vai descontar, o que é que o lixo tem a ver? Aí desconta no lixo, no orelhão, olha o orelhão, que o orelhão levava de cacete da turma, não tava no gibi, não é? O orelhão tá lá, o orelhão caladinho, rapaz, ali o telefone só pra você ligar. Artista. Não é? Exatamente, anãozinho. O orelhãozinho tá calado. Aí o cara disse, a mulher me deixou aí no orelhão, me pá, tá aí, pum, pum, no orelhão. Coitado do orelhão, ficava... Aí, na época, a Telasa ia trocar o orelhão, o povo... Quando não era isso, o cara dando murro no orelhão, porque ligou e a mulher disse que não queria mais ele, aí era murro no orelhão. Pá, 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 e toma, puxando o orelhão. Quer dizer, desconta sempre em alguém que não tem nada a ver com a história. Bom, vamos ter calma, pelo amor de Deus, né? Vamos saber depois o que aconteceu e por que ele depredou essa guaritazinha aí que fica dos agentes de trânsito da SMTT. Enfim, vamos saber. Depois da manhã pode ser que a gente traga alguma resposta sobre isso aí. Mas deve ter tido um surto, né? Porque aquela bicicleta não é dele, diretor, que está ali? É, aquela é uma bicicleta dele. Multaram a bicicleta dele, será? O que aconteceu? Acho que é algum problema aí difícil, que ele, mas enfim, pode ter algum problema aí, ou nervoso, e as pessoas estão tão nervosas nas nossas capitais que surtam de repente, né, e criam esse problema, ele aí, enfim, menos mal, pior se tivesse jogado uma pedra numa pessoa, né, criado uma situação. Vamos ter calma, tá bom? Gente, olha, por hoje é só, eu estou indo embora, amanhã a gente volta a se encontrar a partir das 10 horas e 15 minutos, até o meio-dia, eu e você, você e eu, com as notícias quentíssimas aqui do Fenômeno A Vez do Povo. E já sabe, se tiver muitos amigos, eu faço parte deles. Mas se um dia tiver apenas um amigo, podem ter certeza que esse amigo sou eu. Fiquem todos com Deus, uma excelente tarde e a gente volta a se encontrar amanhã, se Deus quiser. Eu continuo dizendo, com essas coisas todas que estão acontecendo... O que é que nós somos sem Jesus, hein? Eu e você. O que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada. Nada, nada mesmo. Muito bem. Vamos embora por hoje. Amanhã estaremos de volta a partir das 10h15 até o meio-dia com vocês aqui, sempre ligadinhos no Fenômeno A Vez do Povo. Beijo grande e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.